Sa che non sta in una buona iniziativa, con Tawaro sostenitore del governo. E mi tamira di una sala también, titular di deporte con il signor Terrence de Jong, con il menier, con Taranca e Puxa, e sta facendo opi per deporte. E pensando è qui una buona iniziativa. Anto más con iniciativa nos te quiere que gobierno me se sostene federación de una facilidad nan con nantin así na crea acceso para tur joven por práctica na nos parecer tur deporte no tabai para sostener e federación de e parte di desarrollare talento so, però anche per seguire sostenendo una vez con un talento nan award desarrollar, e ora il nostro papà di seguire sostenendo den exterior, per non por seguire desplegar e talento con un team de exterior anche. Fuori aquí, nos que desea un éxito natur e organizadoran, pero también nature e jovenan que también participar den e semanan vinidero. Fundación Wege Número está muy orgulloso de por esta sponsor principal de un evento nuevo organizado para World Fed Baseball Foundation, que está en Baseball on the Corals. Un evento que está dando oportunidad a nos muchanan que está practicar el deporte de baseball, más experiencia de el deporte aquí. Nós estamos orgulhosos de poder aportar no evento que não somente está educando os muçulmanos de Boneiro, mas também os muçulmanos de Aruba e Cochou. É bonito de evento aqui está com os muçulmanos de Cochou, Aruba e Boneiro, juntos para formar um time, assim para competir contra outro. Muçulmanos que não conhecem outro, com diferente carácter e também com diferente maneira de pensar. Aqui está junto, vai um rol mais importante mesmo. Trabalhando de um time que está cultivando uma boa comunicação, ou uma comunicação mais efetiva. Trabalhando de um time que está ajudando no momento de confiança. Trabalhando de um time que pode ter efetividade e produtividade. Na final do baseball bash, aqui nós mencionamos que temos mais experiência para o terreno de baseball, mas também para comunicar mais efetivo, mais estimular para si mais e também mais confiança de outro. Mita deseja a Wolfpack Baseball Foundation hope éxito e evento novo aqui e me está seguro que lo viro éxito de maneira tur su outro evento na. Danke.